3, olha o aquecimento. Alô, Michela, menina! Ó, oh, essa galera conhece. A Black Style ensina 3 passinhos e as mulheres com certeza adoram. Alô, Michel da Baneara! Eu mando assim, ó, oh, eu mando assim, ó. Oh. Oh. Olha a sequência do Bota! Eu digo, olha a sequência do Bota. Eu digo, olha a sequência do Bota. Presta atenção. E botou uma, botou duas, botou três. Vou botar mais uma vez. Botou uma, botou duas, botou três. Caralho, essa é zica. Bota tudo, bota tudo. Bota tudo, bota tudo. Bota tudão, bota tudão, vai mulher, vai mulher, vai mulher, vai! Bota tudão, bota tudão, bota que bota que bota tudão, bota tudão, bota tudão. Bota tudão, bota tudão, bota que bota tudão, bota tudão, bota tudão. Vem assim, olha a sequência do Bota, olha a sequência do Bota, e olha a sequência do Bota. Eu digo, olha a sequência do Bota, mulher. Olha a sequência do Bota. Olha o passo, olha o passo. Botou uma, botou duas, botou três. Ah, eu botei uma, eu botei duas, eu botei três. Minha torcida do Bahia vem. Bota tudão, bota tudão, bota que bota que bota tudão, bota tudão, bota tudão. Bota tudão, bota tudão, bota que bota que bota tudão. Bota tudão, bota tudão, bota que bota que bota tudão, bota tudão. O site que leva você ao pacote. Somente hoje, os irmãos Lessas, Felipe Lessa, Leandro Lessa. Só um talento, ó. Eu me assustei, era muito grande, quase não acreditei. Eu me assustei, era muito grande, quase não acreditei. Meu filho não entendeu o que tava acontecendo. Opa aí, meu pai, o tamanho do pacote descendo. Olha o tamanho do pacote descendo. Olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. Ô, quanto mais Carol na caixa, o pacote vai descendo. Olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. E quanto mais ela agacha, o pacote vai crescendo. Olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. E quanto mais. E tumbala, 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 tumba, tumbala, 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 tumba, tumbala, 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 tumba, tumbala, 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 tumba. É o barulho da minha mão batendo no seu bumbum. Eu me assustei, era muito grande, quase não acreditei. Eu me assustei, era muito grande, quase não acreditei. Meu filho não entendeu o que tava acontecendo. Portal pra aí, meu pai. Vai no chão, vai no chão, vai no chão. Olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. Quanto mais ela aperta, o pacote vai crescendo. Olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. E quanto mais ela agacha, o pacote vai. E olha o tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote descendo. Tamanho do pacote. E quanto mais ela agacha, o pacote vai crescendo.